ser causadas por diferentes problemas, entre eles atividades físicas mal executadas, por exemplo. Por isso é de extrema importância buscar orientação antes de praticar exercícios. Você tá lá fazendo o exercício e de repente vem aquela dorzinha no joelho. Comecei a fazer agachamento e eu acho que dói mais, estrala. De acordo com especialistas, o joelho é uma parte do corpo que recebe um impacto muito grande e uma carga muito alta durante todo o dia. Por isso, é possível se lesionar. E uma das principais causas é o exercício físico feito de forma errada. Pode acontecer em qualquer lugar. Correndo na rua, malhando na academia. O que tem que ficar claro é que o exercício físico, ele é fundamental para as articulações. Uma boa musculatura te protege, protege as suas articulações. Existe a questão da angulação, existe a carga, existe as repetições, né? E quando a gente passa o nosso limite, a gente está tendo uma propensão maior a ter lesões. O limite, ele é difícil de se ver sozinho. Por isso é preciso o acompanhamento profissional, tanto na hora de determinar os exercícios quanto em caso de lesão. O médico, ele age, às vezes, até de uma forma multidisciplinar com o próprio orientador físico, com os fisioterapeutas, para poder, às vezes, dar o diagnóstico e fazer com que os exercícios que essa pessoa faça seja benéfica para eles e não fazer uma lesão ou ser um malefício para essa pessoa. É o caso do Fernando. Há 5 anos começou a correr de leve até virar ultramaratonista. Só que o esforço de 4 maratonas em um ano, a última de 55 quilômetros em trilha, trouxe consequências. Ele desenvolveu uma tendinite patelar que estava se tornando um problema crônico, uma degeneração do tendão do joelho. Procurei o médico, fiz a ressonância magnética, fiz o raio-x, levei para exame. Eu falo, é sobrecarga. Agora ele e o fisioterapeuta estão traçando estratégias com base nos exames para tratar o problema, sem prejudicar as maratonas que estão por vir. Assim nós conseguimos identificar a alteração do gesto esportivo, né? E aonde nós podemos intervir para minimizar essa sobrecarga do joelho dele. Se você está fazendo um exercício na academia e você está sentindo dor, é porque esse exercício ou está mal orientado, ou você está fazendo de forma errada, ou você pode estar com alguma lesão e não sabe.